É muito doença, né? Mas só tá falando de voz, que maluco. Pode crescer Zé Povinho, cara. Porque Zé Povinho na quebrada morre cedo. E vocês estão falando pra uma criança que ela vai morrer cedo. Ah, essa criança tá muito, tá muito esperta. Ó, ó. Abaixa o telefone aí. Ó, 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 ó. Abaixa o telefone. Abaixa o telefone. Abaixa, abaixa. Abaixa, abaixa. Abaixa, abaixa. Abaixa o telefone. Abaixa essa criança, Paulinho, criança, olha. Paulinho. Você chamou a polícia, né? Você chamou a polícia. Né? Vambora, vamos pra chamar a polícia. Paulinho do céu. Ai, a polícia, né? Agora eu quero ser preso. Ela chamou a polícia, velho. Deu... Vambora, vambora, que chamou a polícia. Vambora, vambora. Eu tô marcando.